Nem mesmo a chuva forte, que insistiu em cair durante todo o dia de domingo, atrapalhou a 18ª Ação Comunitária da VEG. Mais uma vez, o evento atingiu sua meta de levar gratuitamente atendimentos em serviços, saúde e lazer à comunidade de Jaraguá do Sul e região. Realizada na Arena Jaraguá, a Ação Comunitária da VEG somou mais de 27 mil atendimentos, incluindo serviços da saúde, com a realização de 1.680 exames, aproximadamente 1.100 atendimentos com documentação e também 355 cortes de cabelo. Este ano, o evento reuniu mais de 70 parceiros, 50 atividades e contou com 900 voluntários.